Acho que já deu, né? Deu um tempinho aí. Vou ver quem tá aqui, certo? Começa aqui anotando as presenças. Vamos começar, certo? Deixa eu só. A amostra aí. Nossa. Tá. Edson também. Emília. Emília não, Emília. Tá aí. Não. Esse aqui. Esse aqui é o tá. Gabriel. Júlia. Duas. Ai, não. Mesmo tá aí, tá? Sim. Todo mundo agora. Hoje a gente vai começar a falar sobre o continuando da nossa parte de citologia, então na aula passada a gente terminou a parte das organelas citoplasmáticas, então encerramos, né? Vimos todas as organelas que existem, todos os tipos de organelas que existem, e na aula de hoje a gente vai começar a adentrar no núcleo, que seria a última parte estrutural e funcional também, né, da célula para a gente ver, assim. Daquelas células, obviamente, que tem um núcleo. Era essa última partezinha que faltava para a gente fechar essa parte de estrutura, por assim dizer, da célula. Antes de entrar em alguns mecanismos que as células fazem, antes de entrar no processo de divisão celular e antes de entrar na parte de metabolismo energético, que é a parte que a gente vai entender como as células produzem energia, né? Quais são os mecanismos que elas realizam para fazer esse processo de produção de energia. E pronto, aí se encerraria a parte de citologia, né? O metabolismo energético, você tem que entrar no estudo dos tecidos dos seres vivos, focando nesse primeiro ano, nos tecidos dos animais, nos tecidos vegetais. A gente vê lá no segundo ano, quando vai falar das plantas. Não sei se o roteiro já tá na plataforma atualizado. Acho que não, acho que deve atualizar hoje ou segunda. Mas eu coloquei, mas já para adiantar para vocês que estão aqui, né? Eu coloquei na lição da prova aquela parte de introdução à citologia, né? Descoberta das células, teoria celular, membrana plasmática, transporte celular, né, o transporte através da membrana plasmática, a parte de transporte ativo, passivo, difusão facilitada, osmose, bomba de soro de potássio, por aí vai, e os envoltórios da membrana plasmática, né, glicocálix, parede celular, parede das bactérias, parede dos vegetais, e aí parei aí, né, eu entendi que ia colocar as organelas, mas aí para não ficar
muito assunto, né? E poucas questões, né? Bota 10 questões no assunto. Aí eu separei, né? Então, as organelas citoplasmáticas, elas vão entrar no simulado da segunda unidade junto com essa parte de núcleo, que a gente vai começar a ver hoje. Então, a gente vai juntar núcleo e organelas, e aí vai ser o assunto do simulado. E divisão celular vai ser o assunto da prova da segunda unidade, certo? Aí a gente encerraria o semestre com esses assuntos, certo? Então, eu tirei um pouco. Tinha dito a vocês, acho que tem que entrar organelas, né? Alguém, não sei quem foi, acabou se queixando que era. Queixando, não, falar, pessoal, é muito assunto, não sei o quê. Aí eu pensei um pouquinho mesmo e aí decidi tirar. Aí só vai até envoltório. E essa parte das organelas a gente deixa para a próxima unidade, junto com o núcleo. Para não ficar muita coisa. Diga, moço. Levantou a mão aí. Você estava testando o botão ou quer falar alguma coisa? Ah, sem querer. Não tem problema não. Tranquilo. Beleza, então, né? Mas já tá adiantado aí, você já sabe quais são os assuntos que vão cair na prova agora, né? Vai ter a prova daqui a essa semana, a outra, né? Você já sabe aí, mas o roteiro já deve estar disponível. Se não, hoje. Acho que segunda, com certeza. Segunda, com certeza. Mas deve já estar hoje, já deve estar disponível, exato. Bom. Então, vamos falar aqui dessa estruturazinha aqui que faltava, a última estrutura das células para a gente faltava, a gente dar uma analisada, né? É justamente o núcleo, né? Então, o núcleo, ele está presente, né? Só nas células eucariontas, né? Como a gente já viu, já falou lá atrás, só nas células eucariontas, ou seja, as células procariontas, ou células procariontas, os organismos procariontas, eles não vão ter o núcleo, né? Nesse caso aí são as bactérias, as arqueas, as cianobactérias, né, que são as algas azuis, são organismos que não têm núcleo, ou seja, que não tem essa delimitação no interior da célula que vai isolar, né, o material genético dos demais componentes celulares. Né. Então, essa estrutura do núcleo que vocês podem observar aí na apresentação, nesses diferentes tipos de núcleo, ele só está presente nessas células eucariotas, né, dos organismos eucariontes, e vai ser onde justamente vai estar localizado o DNA, né? O DNA, o DNA, o que a gente chama também de cromossomo, né? Então, o nosso material genético, material hereditário, vai estar presente no núcleo, né? Então, o DNA, ele não fica no citoplasma, né? Ele vai ficar isolado do citoplasma dentro, dessa estrutura aí, que é o núcleo, né? Então, esses cromossomos, esses DNA, eles são justamente as estruturas que vão. Essas estruturas em formato de fio, né, eles são bem fininhos, que é justamente os cromossomos do DNA que vão existir os genes, né? Ou seja, o que que é o gene? O gene vai ser uma partezinha, né, ou um pedacinho do DNA que vai ser responsável por determinar alguma característica ou alguma função na célula. E, consequentemente, no organismo. Então, lá no nossos genes, no nosso DNA, nos nossos genes, vão estar as instruções, né? Ou seja, as informações, né? Aquilo que a gente chama do código, né? Ou código genético, que nessas instruções que vão estar no DNA e no gene, nos genes, vão estar essas informações, esse código, que vão determinar a. Praticamente a produção de todos os tipos de proteínas da célula, né? Então, quase todos os tipos de proteínas nas células vão ser produzidas a partir das informações que estão contidas no DNA, nesse gene. Então, cada gene, ele é responsável por determinar uma função no ser vivo, ou uma característica, ou a produção de uma proteína, né? Então, os genes são, como eu falei, os genes são as partes do material genético, eles são as partes do DNA. O que é que ele delimita um gene do outro, é que diferencia um gene do outro, é que cada gene ele vai determinar, geralmente, na maioria dos casos, salvo algumas exceções, eles vão determinar alguma função ou alguma característica. Então, um genezinho ele vai determinar a produção de uma proteína. Como a gente já tinha visto lá atrás, quando a gente estava falando de ácido nucleico, eu tinha falado que o DNA, ele é
ele, com a palavra que eu vou usar, sumiu na minha cabeça. O DNA, ele é, alguns trechos dele são repetidos, ou seja, não são, não é bem essa palavra, né? Eles são repetidos. Às vezes algumas partezinhas, né, que tu dá aqui, alguns códons, né, que são aquelas trincas de base nitrogenada, algumas delas codificam o mesmo tipo de aminoácido, por exemplo, né? Então tem alguns trechozinhos que vão fazer isso, mas de forma geral cada gene ele vai determinar uma função, uma característica. É isso que a gente consegue diferenciar um gene do outro. Então boa parte das proteínas aqui vão, por que eu estou falando das proteínas? Porque as proteínas elas vão participar de praticamente todas as reações químicas do corpo, né? Elas vão participar praticamente de todas as reações metabólicas dentro da célula. Principalmente as enzimas, que a gente viu lá atrás quando a gente falou de proteínas, que tem aquela função de ser catalisadora, né? Ou seja, aquela função de acelerar as reações químicas que acontecem no corpo e que acontecem na célula. Então, as proteínas elas estão envolvidas em praticamente todas as reações metabólicas das células. Então, quando eu falo que os genes, né, e o DNA, os cromossomos, eles vão estar lá codificando e vão ter que contender as informações, né, o código para a produção de proteínas, é porque justamente a gente vai ter essa tamanha importância das proteínas nas células para o metabolismo, ou seja, para as reações metabólicas, para as reações vitais da célula. Então, a gente pode dizer de uma outra forma que o núcleo das células, com seu DNA e seus genes, seria o centro controlador do metabolismo da célula, ou seja, do conjunto de reações químicas vitais para o funcionamento da célula. Então, o núcleo é o centro, o núcleo seria o centro de operações, né? O núcleo seria proporcionalmente, vamos dizer assim, ao nosso cérebro, né? O núcleo da célula seria o cérebro da célula. Então, como a gente viu, o lisossomo pode ser a digestão da célula no estômago da célula. Então, como cada organelo, a gente às vezes pode fazer essa comparação com alguma estrutura do nosso corpo, com algum órgão. Então, a gente poderia pensar assim, que nas células eucariontes, o núcleo seria o cérebro da célula, ou seja, dentro dele é que vai possuir as estruturas que vão comandar as atividades da célula, praticamente todas as atividades da célula. Nem todas as atividades da célula, certo? A gente viu no final da última aula justamente que existem algumas organelas que operam por conta própria, né? Que é o caso nas células dos animais da mitocôndria. A mitocôndria tem o seu próprio centro de controle, tem o seu próprio cérebro. Então, a mitocôndria, ela mesma comanda as suas atividades. Ela funciona independente do núcleo da célula. A mesma coisa que eu falei agora há pouco, né? Quase todas as proteínas vão ter as suas informações do seu código escrito no DNA, né? Aí que eu falei quase todas. Lembre lá que a mitocôndria, por exemplo, ela produz as suas próprias proteínas. Ela tem os seus próprios ribossomos, que são mais simples que os ribossomos da célula, né? Mas que ela produz as suas próprias proteínas. Da mesma forma que os plástidos, nas células vegetais, né? Os leucoplastos, os cloroplastos, os cromoplastos, né? Eles também têm a sua própria atividade individualizada. Mas as demais estruturas da célula, as demais reações químicas da célula, elas vão ser comandadas pelo núcleo, elas vão ser comandadas por essas estruturas, certo? Que estão presentes no DNA, o cromossomo, essas estruturas estão presentes dentro do núcleo, né? Então, o núcleo ele vai funcionar para a célula como fosse esse cérebro, esse centro de comando, a partir desse controle da produção, né, das proteínas que vão atuar em praticamente todas as reações metabólicas das células, principalmente as enzimas lá na função catalítica delas, né? Professor, em algum momento as células dos seres vivos elas podem desaparecer? Sim, elas podem desaparecer, das células eucariontes, elas podem, não, elas desaparecem quando a célula está se multiplicando, ou seja, no processo que a gente chama de divisão celular. Então, quando a célula ela inicia seu processo de divisão celular, ou seja, aqui em biologia, quando fala em dividir, a gente fala em multiplicar, né? Quando a célula se divide é porque ela gera nova célula, né? Ou seja, ela aumenta o número de células. Então, durante o processo de divisão celular, especificamente, o núcleo da célula se desfaz, ou seja, o núcleo dela desaparece temporariamente, ou seja, só enquanto ela tem processo de divisão, ou seja, processo de multiplicação. Então, enquanto ela está se dividindo, enquanto a célula está se multiplicando, o núcleo desaparece, mas ele só aparece durante esse processo,
que é o processo que a gente chama de divisão celular, que é o assunto que a gente vai ver mais para frente. Então, esse o envoltório nuclear, né, a carioteca, ele desaparece, e aí os cromossomos, né, o DNA se espalha pelo citoplasma, e ao final da divisão celular, ou seja, quando a divisão celular termina, cada célula vai reconstruir o seu próprio núcleo com o seu próprio material genético, com o seu próprio DNA, igual ao da célula original, igual ao da célula que iniciou esse processo. Certo? Então, o núcleo ele pode desaparecer nesse momento específico, mas ele não desaparece fora esse momento da divisão celular, o núcleo sempre permanece lá estável, com os seus componentes no interior, sem se misturar com as estruturas externas do citoplasma, certo? Externa, no caso, externa ao núcleo, não externa à célula. A grande maioria das células dos organismos eucariontes, as células eucariotas, só possuem um núcleo, certo? São mononucleares, a grande maioria. Mas a gente tem algumas exceções de células que têm mais de um núcleo, né? Então, se vocês olharem na imagem da apresentação, nesse bichinho aqui, que eu estou apontando aqui com o cursor, não sei se está aparecendo aqui para vocês meu cursor, esse bichinho é o paramécio. Paramécio é um protozoário, né? Ciliado, esses cabelinhos aqui são cílios, que eles usam para se locomover, né? Eles vão batendo, eles vão se locomovendo. No caso desses protozoários, que a gente chama aí dos paramécios, né? Que são esses protozoários ciliados, eles vão ter dois núcleos. Eles têm um macronúcleo, esse grandão aqui, macro é grande, né? Eles têm um macronúcleo, e pertinho aqui, pequenininho, parecendo esse grãozinho aqui, eles têm um micronúcleo. Então, no caso do paramécio, ele tem dois núcleos, né? Tá aqui, aí, paramécio, né? Ele vai apresentar dois núcleos. Outra célula que tem mais de um núcleo são as células da fibra muscular estriada do ser humano, que vai estar mais para frente. Tá vendo? Então, aqui a célula estriada do ser humano, as fibras musculares, principalmente das fibras musculares esqueléticas, né, que são das células que estão nos músculos que se ligam ao nosso esqueleto, aos nossos ossos, a gente vai ter células que são multinucleadas ou polinucleadas, ou seja, ela tem vários núcleos. Então, veja que cada bolinha roxa dessa aqui, conseguir enxergar, acho que sim, né? Cada bolinha roxa dessa aqui é um núcleo. Então, ela é uma célula que ela tem muitos núcleos, certo? Então, ela é uma célula que a gente chama de multinucleada, né? Professor, e por que elas têm tantos núcleos? É porque essas fibras musculares, elas se originam a partir da fusão, ou seja, da conexão entre células embrionárias diferentes, né? Então, essas células embrionárias, elas se fundem e formam essa fibra, né? Com essa série de núcleos, né? Então, cada célula embrionária dessas tinha o seu próprio núcleo, né? E quando elas se fundiram, se juntaram para formar essa fibra muscular, então acabou ficando o núcleo de cada uma dessas células. Então, ela fica uma célula, uma fibra, né? Uma célula multinucleada, né? Certo? Então, essas células embrionárias musculares, né, que a gente chama dos mioblastos, quando eles se conectam para formar fibra muscular, para formar a fibra muscular estriada esquelética, que se ligam ao esqueleto, ele vai ter essa célula aqui que tem muitos núcleos. Então, a célula multinucleada ou plurinucleada. Então, a gente tem células que têm mais de um núcleo, né, como aqui o paramécio, dois núcleos. Aí tem células que têm mais de dois núcleos, né, que são as fibras esqueléticas, as células musculares esqueléticas. Da mesma forma que a gente também tem, como exceção, células que não têm núcleo no nosso corpo aqui. Então, essa aqui, as fibras musculares, tem muitos núcleos no nosso corpo. E as hemácias? O que são as hemácias? As hemácias são os glóbulos vermelhos, né? Os glóbulos vermelhos são os glóbulos que são as células que transportam os gases da respiração, o oxigênio. Então, no caso do nosso corpo, os glóbulos vermelhos nas hemácias, elas que são as células, são justamente as células que vão dar cor avermelhada, né? Dentro dessas células tem uma substância que é a hemoglobina,
E a hemoglobina é a substância que se liga ao oxigênio para transportar ele. Então, por isso que é chamado de glóbulos vermelhos. Carrega a hemoglobina vermelha, aí deixa a cor dessa célula vermelha. Então, as células, as hemácias, os glóbulos vermelhos, são células anucleadas. Ou seja, são células sem núcleo. A ausência do núcleo delas é uma especialização dessa célula. Elas não têm núcleo porque é algo defeituoso ou algo errado, não. Elas não têm núcleo porque são uma especialização delas. Ou seja, o núcleo se desfaz porque, como eu falei, essas células são responsáveis por transportar, elas que carregam o oxigênio no nosso corpo, né? O oxigênio, quando a gente respira, ele não fica dissolvido na parte líquida do sangue. Ele é transportado por essas células, que são as hemácias, né? As hemácias vão distribuir o oxigênio por todo o corpo, vão levar o oxigênio para que ele vá por difusão, passando para todas as células, para todas as outras células. Porque as hemácias, elas se tornam anucleadas, né? Ou seja, elas surgem a partir de células que têm núcleo, lá na medula óssea, né? Tem uma estrutura dos ossos, né? Uma partezinha, uma parte interna dos ossos. A gente vai ver mais para frente, quando a gente for falar de tecido ósseo, mais para frente, no segundo semestre. Principalmente os ossos longos, os ossos aqui da bacia, né? Do fêmur, por exemplo. Ela que produz, são nessas regiões aqui chamadas medula óssea que vai produzir os glóbulos, você produz glóbulos vermelhos. Eles surgem a partir de células que têm núcleo nesse processo de especialização da hemácia. Esse núcleo se perde. Esse núcleo se perde por quê? Para dar mais espaço no interior da célula para ela transportar oxigênio. Então ela perde o núcleo. Geralmente o núcleo é uma estrutura central na célula, que tem um tamanho relativamente grande, em comparação às outras organelas da célula. Então o que acontece? A hemácia, ela perde o núcleo, ela se torna anucleada, ou seja, sem núcleo, para ter mais espaço dentro dela para transportar oxigênio. Então, essa especialidade dela perde esse núcleo para poder conseguir cada hemácia transportar mais oxigênio do que ela transportaria se tivesse um núcleo ocupando espaço, boa parte do espaço no interior dela. Então, ela fica sem esse núcleo para conseguir carregar mais oxigênio. Ou seja, uma especialização para tornar mais eficiente o transporte e distribuição de oxigênio, no interior da célula. Em consequência a isso, ela não ter esse núcleo também traz prejuízos para ela, no sentido de que são células que elas têm um período de vida, né? Por assim dizer, bastante curto. Ou seja, essas células, elas não duram mais do que, vai variar numa média de 90, 100, 180 dias, né? Que é diferente de outras células que, por exemplo, têm um período de vida muito mais longo. Então, mais ou menos nesse período, a cada 100 dias, né? Às vezes até menos que isso, essas células, elas precisam ser completamente renovadas. Ou seja, são células que precisam sempre ser renovadas, justamente por isso. Como elas perdem esse seu centro de controle para conseguir transportar mais oxigênio, isso encurta a vida delas também, né? Porque ela não vai ter esse núcleo para coordenar suas atividades. Então, rapidamente, essa célula acaba envelhecendo e perdendo sua função, e aí vai precisar sempre estar sendo renovado, sempre sendo produzido. Então, a grande maioria das células tem um núcleo, mas eu trouxe esses exemplos aqui. As células endoparamécias e das fibras musculares esqueléticas do nosso corpo têm mais de um núcleo, né? Se paramécio 2, as nossas fibras têm vários. E temos aí também as hemácias que não têm núcleo, certo? Mas não tem por essa especialidade dela, essa função mais específica dela, né? Na maioria dos casos, na grande maioria dos casos também, o núcleo tem o formato arredondado, né? Na maioria dos casos. Então, geralmente, quando a gente vê uma representação de uma célula, vai aparecer o núcleo arredondado, que é o que acontece na maioria dos casos. Mas não só existem núcleos arredondados, né? Vai ter o núcleos ovoides, em formato de elipse, né? Mais esticadinhos, ramificados, irregulares. Aí vai depender de cada tipo de célula, né? Então, por exemplo, aqui a célula da glândula de seda da mariposa, que é a glândula que produz a seda, né? Da mariposazinha, veja que o núcleo dela tem esse formato aqui totalmente irregular, né? Esse formato meio ameboide. O leucócito humano, que é um tipo de glóbulo branco, que são os glóbulos brancos, são as células que estão presentes lá no nosso sangue, que vão atuar na defesa do nosso corpo, né? No sistema imunológico. Então, o leucócito humano, por exemplo, tem esse núcleo uniformado aqui, parecendo, né? Uma cabecinha com os braços, parece aquele Pokémon de pele, né?
Então, os braços, não sei se vocês são do tempo de Pokémon, né? Não tem, se formato aqui, tá vendo? Agora, se vocês observarem aqui com cuidado, as células da fibra muscular humana, né, tem os núcleos ovoides, ou seja, circulares, né? E aqui no paramécio ele já tem esse núcleo em formato de elipse, né? Assim, esticada circular, mas ele é mais alongado em formato de elipse. Então, veja que a gente vai ter uma variedade muito diferente, né, e muito distinta de tipos de núcleo, de tipos nucleares. Então, cada estrutura dessa vai ter uma. Na maioria dos casos, é como eu falei isso. Na grande maioria dos casos, a célula vai ter só um núcleo, e esse núcleo ele vai ser nesse formato esférico. Aí você fala, ah, professor, todos os exemplos que vocês são todos as exceções. É, professor, só para mostrar os que são um pouquinho diferentes, certo? Mas a grande maioria vai ser isso, das células eucariontes, um núcleo circular, certo? Mas aí eu trouxe essas exceções para vocês poderem observar aí, certo? Até que tranquilo, deu para entender tudinho, gente? Pode falar aí, tem alguma dúvida? Fale, por favor, para não ficar aqui nesse monólogo. Eu fiz duas perguntas, né? Se vocês têm dúvidas, vocês têm entendido. Aí responderam não e sim, né? Então vou entender que Ezequiel disse não, porque não tem dúvidas, e Yasmin disse sim, porque entendeu. A culpa foi minha, eu que perguntei duas coisas de uma vez só. Aí confundi vocês. Tranquilo, né? Entendi, né, Pedro? Boa, Pedro. Então é isso, né? Não tem nenhum mistério, né? Vocês vão ver que o assunto é bem facilzinho, não tem nada muito complicado, não. Até porque, se vocês lembrarem, tem algumas coisinhas que a gente já falou ao longo do tempo, né? Então, quem foi que identificou esse núcleo pela primeira vez? Foi um cientista, né? Britânico, né? Escocês, na verdade. É escocês, né? Que faz parte do Reino Unido, né? Ele pode se chamar de britânico, ou britânico é só quem é. A britânica é só quem nasce na Inglaterra. Ele é escocês, né? Então, um escocês, né, que é o Robert Brown, ele é considerado o cientista que, lá no século, meados do século XIX, né, ele descobriu essa estrutura que era o núcleo, né? Outros cientistas já haviam, né, notado, né, que existia o núcleo, até porque o núcleo é uma estrutura relativamente grande em comparação às outras estruturas das células. Mas a importância do Robert Brown é porque ele foi o primeiro a entender a importância daquela estrutura, certo? Então ele foi o primeiro a identificar que aquela estrutura ela era bastante fundamental para essas células que a possuíam, né? Para as células, no caso, que depois começaram a ser chamadas de células eucariontes. Esse termo núcleo ele varia da expressão que o Brown usou para identificar essa estrutura, que é o nux. Nux significa semente, né? N-U-X, né? Em inglês, né? Então, nux, que é semente, ele chamou, passou a se chamar de núcleo a partir dessa expressão, né? Então, no início do século XX, nos anos de 1900, logo depois da descoberta, identificação, nomenclatura do núcleo, foram feitas várias experiências diferentes, né? Vários experimentos diferentes, para poder entender e identificar a importância do núcleo para essas células eucariontes, né? Um dos experimentos, né, eles envolviam cortar, né, eles pegavam um protozoário, né, uma célula de uma ameba, né, que é um tipo de protozoário, eles faziam o quê? Eles cortavam ela em duas partes, e mantinham o núcleo de uma delas, né? Deixa eu botar aqui para vocês, para me dê 20 segundos.
sumiu a implementação. Deixa eu botar aqui. Deixa eu botar aqui. Sumiu aqui. Então, tá vendo aí? Não tá muito boa a imagem, porque essa imagem não é muito boa. Então, eu não ia botar pra vocês, não ia botar. Acho que eu botei pra ficar melhorzinho de vocês entenderem. O que é que eles faziam nesses primeiros estudos? Eles pegavam. Eles pegavam essa amebazinha, né, que é um protozoário, aqui no cantinho tem um núcleo dela. É o que eles faziam, né? Os experimentos para eles. Para eles entenderem qual era a importância do núcleo na célula, né? Então, o que eles faziam? Eles pegavam essa ameba, é o que eles faziam? Eles cortavam a célula, partiam a célula. Certo? Partiam a célula de uma forma que, em um lado desse fragmento, ficasse um núcleo, nucleado, certo? E do outro ficasse sem núcleo, né? Então eles partiam, chegavam e partiam, cortavam a amebinha no meio, um protozoário, né? Aí para que um lado ficasse com núcleo e o outro lado ficasse sem núcleo. E aí é que eles percebiam que o lado que ficava com núcleo, ele continuava seguindo sua vida, começava a crescer, voltava a crescer, né? E voltava a se multiplicar e formar novas células, né? Então ele se cortava, ele ficava pequenininho, depois ele crescia, voltava pro tamanho dele original, ou seja, pro tamanho anterior, antes de ser cortado. E depois ele seguia a vida dele, continuava se multiplicando, formando novas amebas, e seguia a vida dele. E o que acontecia? Quando o fragmento sem núcleo eles deixavam lá, o que acontecia? Com o passar do tempo, esse fragmento sem núcleo se desfazia, ou seja, a célula se destruía. A célula desaparecia, certo? Aquele fragmento sem núcleo, ele se desfazia, morria, né? Então, com esses experimentos aqui de cortar, eles perceberam o quê? Que o núcleo era importante, era fundamental. Qual é a conclusão que ele tirava daqui? Que o núcleo era fundamental para a atividade celular, ou seja, para o comando da atividade celular. Então, a estrutura que ficava com o núcleo seguia as atividades dela normalmente. E a estrutura que ficava, o fragmento que ficava sem núcleo, ele se desfazia, ele desaparecia, certo? Aí, depois que eles fizeram isso, eles decidiram ir mais além. O que é que eles faziam? Eles pegaram, depois que eles viram que essa primeira etapa, né, que a estrutura anucleada se desfazia e a nucleada seguia a vida dele, dela, né, da célulazinha, da ameba, eles decidiram fazer um outro passo, né? Eles pegaram, cortavam essa ameba novamente. E aí, o que eles faziam? Eles pegavam esse fragmento sem núcleo, o que eles faziam? Eles pegavam uma outra ameba, extraía um núcleo dela e colocava nesse fragmento sem núcleo. Né? Eles pegavam uma outra ameba, arrancavam o núcleo e colocava dentro dessa que estava sem núcleo, certo? Dessa estrutura sem núcleo. O que acontecia? Quando eles implantavam um núcleo nessa estrutura que estava sem núcleo, ela seguia a vida dela novamente, ou seja, ela formava a parte perdida e começava a se multiplicar como se nada tivesse acontecido. Esse experimento aí que eles fizeram era um experimento para mostrar e tentar identificar a importância do núcleo, certo? Para a atividade celular. Então, este processo aí que implantou esse núcleo, né? Eles perceberam isso. Eles pegavam a ameba, cortavam ela, deixavam um lado com núcleo e um lado sem núcleo. O lado com núcleo seguia a vida normal, crescia, se multiplicava, envelhecia e morria. O Wi-Fi de Vitor caiu. Ah, tá certo. Obrigado, Emília, por avisar. Eu vou justificar aqui. Tá certo? Obrigado, Emília, por avisar. Então, essa parte com o núcleo seguia a vida dela, né? E a parte sem a nucleada sem o núcleo se desfazia. Aí, quando eles pegavam, repetiam esse experimento, só que eles pegavam o núcleo de uma outra célula, de outra ameba, e colocava nessa estrutura sem núcleo, a nucleada, o que acontecia? A célula seguia a vida dela. Então, ou seja, ela readquiria sua atividade celular, ela readquiria sua atividade metabólica e se reproduzia e vivia a vida dele. Então, é um experimento assim, que você pensar que ele é relativamente simples, mas é um experimento que possibilitou a eles identificar a importância do núcleo para a atividade celular nessas células eucariotas, né? Certo? Tranquilo aí, deu para entender esse experimentozinho que eles fizeram? Eles fizeram isso
com outros organismos, né? Então, eles fizeram isso com células de algas verdes, né? Algas microscópicas, algas verdes unicelulares, e eles fizeram também com algas verdes pluricelulares, algazinhas maiores, né, de 5 centímetros, né? Então, eles pegam essas algas que são seres que são. Antigamente achavam que eram plantas que viviam no mar, né? Hoje em dia as algas elas não fazem parte do reino das plantas, mas são organismos que têm cloroplasto, fazem fotossíntese, né? Aqueles na praia, que já foi na praia e vem aqueles, parece chamar de alface do mar, né? Aparece na praia, claro, aqueles matos verdes, ali são, aqueles matinhos verdes são algas, né? Bom, mas isso são as algas pluricelulares. Ele fez outros experimentos feitos com algas unicelulares, né? Que são algas que só tem uma célulazinha, né? E elas vivem presas, né, no fundo do mar, onde fica o núcleo, né, da célula. E aí, o que eles percebiam? Que se eles cortassem, então a célula fica parecendo uma plantinha mesmo, né? Só que o núcleo fica na base. Então, quando eles cortavam a parte de cima se reconstruía com o passar do tempo. Né? Quando eles cortavam a parte de baixo, só deixavam a parte de cima, a bichinha toda morria. Então, eles perceberam o quê? Que quando você preservava a parte do núcleo dessa alga, ela conseguia reconstruir a parte perdida. Quando você extraía a parte que estava o núcleo, a parte que sobrava, ela não conseguia reconstruir o restante da alga, né? Então, eles perceberam isso ali. Como foram vários experimentos diferentes para provar o quê? Que a importância do núcleo para o controle das atividades celulares, a importância do núcleo, inclusive na construção de estruturas perdidas, de estruturas perdidas da própria célula, né? Partes perdidas, como o núcleo, a importância do núcleo no comando de todas essas atividades, como é fundamental para o núcleo, para todas as atividades celulares. Emília, não sou eu que autorizo a entrada dele, não. Depois de 7h30, ele só consegue entrar com o link que vai ser um link produzido por Luciano, ou por um link por Neide. Então, ele tem que entrar em contato com Neide. Pergunta se ele tem o contato dela. Ele tem que entrar em contato com ela, porque depois de 7h30 você só consegue entrar com um link especial, certo? Aí ele tem que passar primeiro pela coordenação. Então, é só através de Neide e através de Luciano. Beleza? Avisa isso a ele, porque aqui a entrada é automática, né? Mas depois de 7h30, só entra com um link especial que é fornecido pela coordenação e pela direção da escola. Então, eu não posso nem, não é nem comigo autorizar ou não ele entrar, entendeu? Avisa ele aí para ele entrar em contato com o Neide, ou com o Neide ou com o Luciano, com quem ele tiver o contato. E aí, eles que vão passar um link para ele conseguir acessar. Certo? Tranquilo até aí, gente. Então, todos esses processos aí foram. E aí foram vários outros. Certo, Emília, pronto. Aí falei com ele. Ele fala com ele e ele entra rapidinho. Quando ele pega esse link, já entra direto. Não tem nem autorização. Então, aí foram outros experimentos que foram mostrando como o núcleo tem importância para o comando das atividades, para a regeneração celular, para as atividades da célula de forma geral. Certo? Passinho, né? Deixa eu diminuir isso aqui e vamos voltar para onde a gente tinha parado. Então, pronto. Vamos passar aqui agora para essa partezinha aqui que a gente tinha parado. Então, quais são os componentes do núcleo da célula? Quais são os principais componentes do núcleo da célula? O núcleo da célula, ele vai ter principalmente quatro componentes principais, né? Fundamentais. Que é a carioteca. A carioteca é o que está aqui como envelope nuclear.
Ela se chama envelope nuclear ou carioteca. Ela vai ter esses dois nomes: envoltório nuclear, carioteca, membrana nuclear. Está tudo se referindo à mesma coisa. Envelope nuclear, envoltório nuclear, carioteca, membrana nuclear. Tudo isso está se referindo à mesma coisa. A gente fala de quatro nomes, né? Envelope nuclear, membrana nuclear, carioteca, envoltório nuclear. Tudo a mesma coisa. Está tudo se referindo à mesma estrutura. Vai ser essa estrutura aqui que vai delimitar o núcleo, certo? Cromatina. Cromatina, vocês estão vendo aqui esses cabelinhos, né? Esses cabelos aqui são a cromatina, nada mais é do que os filamentos de DNA, de ácido nucleico. O nucléolo, que é esse bolinho aqui no meio, esse aglomeradozinho aqui, o nucléolo. E também, outro componente importante, é que não está até marcado aqui, é a cariolinfa. A cariolinfa é esse líquido aqui que está preenchendo internamente aqui deixa eu ver se eu boto aqui. Então, essa aqui que eu estou apontando aqui agora, essa estruturazinha aqui, a cassetinha, certo? Esse liquidozinho aí é a que a gente chama da cariolinfa, certo? A cariolinfa é... Sumiu, né? Mas vocês viram, né? Esse líquido, esse roxinho aqui, mais claro aqui dentro é a cariolinfa, certo? Então a gente vai ter essas estruturas aí. Vocês podem observar aqui também na imagem, né? Que tem essa aqui, apontando aqui os poros. Os poros fazem parte da carioteca, né? Que é do envelope nuclear. Então já a gente vai falar especificamente deles. Mas você vai ver que é diferente da membrana plasmática das células que tem. Que ela não tem esses espaços, né? O máximo que ela tem aqui são aquelas proteínas canal, né, para passagem, mas ela não tem poros abertos. A carioca ela é formada por uma série de poros, esses poros se abrem e se fecham, mas ela é formada, ela se caracteriza por isso, ela tem uma série de poros que vão servir para fazer a troca de material dentro e fora. E veja que aqui, era o que eu tinha até falado lá no retículo endoplasmático rugoso, né? A membrana do. A carioteca no envelope nuclear, ela meio que se liga à membrana do retículo endoplasmático rugoso. Então, a gente sempre vai ter o retículo endoplasmático rugoso, quando ele está presente, coladinho aqui no núcleo, né? Porque as suas membranas, elas se conectam, né? Então, veja aqui que vocês conseguiram olhar aqui certinho, como eles têm duas camadas de membrana, né? Então, essa membraninha mais interna e externa. Essa mais externa aqui, ela meio que vai se conectar com o retículo endoplasmático rugoso. Professor, como é que o senhor sabe que é o rugoso? Ele tem aqui os ribossomos aqui aderidos a ele, tá vendo? Veja que os ribossomos estão aderidos só ao retículo endoplasmático, tá? Não estão aderidos ao núcleo, não. Então, essas são as partezinhas específicas aí do núcleo, né? Precisa saber, né? A carioteca, né, que é o envelope nuclear, a cromatina, que é os filamentos de DNA, o nucléolo, que é esse condensadozão aí no centro, o nucleoplasma, né, que a gente também chama de cariolinfa, que seria o nucleoplasma, o cariolinfa seria o citoplasma do núcleo, certo? Eles têm algumas diferenças de composição, mas é a mesma coisa, ele vai ser um líquido que vai preencher internamente aí o núcleo. Beleza? Vicriusa? Vamos lá. Então, o núcleo, ele vai ser dele, o núcleo da célula, ele é delimitado pela carioteca, né? Então, a carioteca, que está aí escrito como envelope nuclear, ele vai delimitar o núcleo da célula, né? Da mesma forma que a membrana plasmática delimita a célula, né? São os limites da célula membrana plasmática, a carioteca, né? Ou a membrana nuclear, o envelope nuclear, né? A carioteca ela vai delimitar o núcleo, né? Então os limites do núcleo são a carioteca, né? Por que eu estava falando do termo membrana nuclear? Porque esse termo membrana nuclear ele era muito utilizado, ele ainda é utilizado
Vocês, vez ou outra, vão se deparar com questões ou materiais, vocês vão pesquisar vídeo na internet, às vezes vão pesquisar site, né, que tem os assuntos. Aí eu estou falando de membrana nuclear, porque ainda tem muita gente que usa esse termo. O termo membrana nuclear, ele já tá, já vem há alguns anos, ele saindo em desuso. Ou seja, ele já não está sendo tão utilizado, porque, principalmente, porque quando falar membrana nuclear, você geralmente vai comparar com a estrutura da membrana plasmática, que é aquela membrana que tem uma bicamada lipoproteica, né? Mas a membrana plasmática tem uma camada única, né? E quando se trata do núcleo, o núcleo não, o núcleo ele vai ser formado, ou a carioteca, desculpa, a carioteca do núcleo, ela vai ser formada não por uma única membrana, né? Na verdade, a carioteca é formada por duas membranas, que também são lipoproteicas, como boa parte das membranas de estruturas celulares, de organelas celulares também, e uma estrutura muito mais complexa, né? Então, como vocês podem observar aqui na imagem, deixa eu só dar uma aumentadazinha, vocês vão olha aqui, tá vendo? Você vê que ela é formada por duas membranas. Ela tem essa membrana mais interna aqui, que está em contato com o interior do núcleo. E ela tem aqui para fora, voltada aqui para o meio externo, ela tem uma outra membrana. Viu? Tá vendo? Então, a carioteca, na verdade, ela é muito mais complexa. Ou seja, quando você usa o termo membrana celular, a membrana nuclear, você dá a impressão, você passa a impressão que você está falando de uma estrutura única. E, na verdade, a carioteca é uma estrutura que ela é mais complexa, justamente porque ela é formada por duas membranas. Ela não é formada por uma, ela é formada por duas. Ela tem uma membrana mais interna e ela tem uma membrana mais externa. Então, essa dupla membrana dela, por isso que a gente pode, essa composição dela de duas membranas é mais complexa, né? Por isso que quando a gente fala de membrana nuclear, é como se fosse uma, mas, na verdade, a carioteca é formada, é um conjunto, né? Um conjunto de duas membranas, né? Então, na verdade, ela é formada por duas membranas, uma interna e outra externa. E para além disso, ela é tão complexa que existem alguns pontos específicos que as duas membranas, a interna e a externa, elas se fundem, ou seja, elas se juntam em uma estrutura única. Geralmente, esses pontos de encontro entre a membrana interna e a membrana externa da carioteca são os pontos em que a gente vai ter os poros, né? Ou seja, são os pontos em que a gente vai ter a estrutura dos poros na carioteca, né? Então, é através desses poros que a gente vai ter a conexão entre o citoplasma e o interior do núcleo. Ou seja, as substâncias que saem do núcleo para o citoplasma, eles passam por esses poros e vice-versa. Ou seja, são os pontos de troca de material entre o núcleo e o citoplasma da célula. Então, a carioteca vai ser formada por duas membranas lipoproteicas, uma interna e uma externa, e ela vai ter esses poros. Nesses pontos de poro, a gente vai ter a conexão entre esses dois tipos de membranas, certo? A membrana mais externa da carioteca, né, tem ainda a continuidade, como vocês podem ver, com o retículo endoplasmático, né? No caso, aí, o retículo endoplasmático rugoso ou granular, né? Certo? Então, vocês podem ver aqui também na imagem, veja que a membrana externa aqui, deixa eu aumentar aqui. A membrana externa, se você vem acompanhando ela aqui, olha. Se vocês forem acompanhando ela aqui, ela vai chegar um momento que ela sobe aqui, olha. E ela se conecta com a membrana do retículo endoplasmático, certo? A interna não, quem faz isso é a externa, então elas vão ainda fazer essa continuidade. Além disso, né, por mais que a membrana interna e externa elas sejam formadas por lipoproteínas, elas vão ter algumas diferençazinhas químicas, por pequenas, mas tem. Ou seja, então a estrutura da carioteca é muito mais complexa, né, do que a gente simplesmente afirmar que elas são uma única coisa, né? Então, quando a gente usa o termo membrana nuclear, dá uma impressão de uma unidade, né? Ou seja, que é tudo uma coisa só, que tem uma mesma composição, e na verdade é algo muito mais específico e mais complexo do que isso. Então, a gente aí vai ter uma série de diferenças, né, entre essas duas estruturas, a membrana interna e a membrana externa, certo?
Até aí, tranquilo, gente. Beleza, então. Pode repetir o quê? Quem foi quem foi? Foi Emily, né? Oi, Emily. Ah, certo. Não tinha visto, então. Oi, Emily. O que é que você quer que eu repita? Foi o que você não entendeu. Eu repito esse finalzinho do que eu falei? Tá. Quem tá falando aqui da Carioteca, né? Que é o. Eita. Que é a estrutura que vai delimitar o núcleo. Então, eu tô falando aqui das partes do núcleo, certo? Então, você pode observar na imagem. Tô falando das partes do núcleo. Eu tava falando agora da Carioteca, né? A Carioteca é essa estrutura que vai delimitar o núcleo, ou seja, que dá os limites do núcleo, certo? A carioteca, que aí na apresentação tem envelope nuclear, envelope nuclear, a mesma coisa. A carioteca, envelope nuclear. Ele vai ser formado por duas membranas, uma interna e uma externa. Essas membranas elas são formadas por uma composição lipoproteica, ou seja, formada por lípidos e proteínas, mas quimicamente a membrana interna e externa tem algumas diferenças químicas entre elas. Eu estava dizendo que essa carioteca, ela vai ser formada por vários poros, que são pontos em que as duas membranas se conectam, e esses poros eles vão permitir a troca de material entre o meio intranuclear, né, entre a parte interna do núcleo e a parte externa do núcleo, ou seja, o citoplasma. Então, esses poros eles permitem. Algumas substâncias pequenininhas, né, por difusão, elas conseguem atravessar nos pontos da carioteca, né? Agora, estrutura, substâncias maiores, né? Proteínas, RNA, eles só entram e saem através dos poros. Então, os poros são os pontos de passagem dessas substâncias maiores. Seria um análogo às proteínas canal da membrana plasmática. Além disso, eu falei o quê? Que a membrana externa da carioteca, ela se combina com a membrana que forma o retículo endoplasmático rugoso, ou granular, que, é que vocês podem ver pela imagem. Vê que a membrana externa, ela meio que é como se fosse uma coisa só, assim, uma. A membrana interna não. Então, essas estruturazinhas aí são as características, né, da membrana, do envelope nuclear, né, que a gente chama da carioteca. Foi isso que eu estava falando para você, falando para. Até agora, não resumo, não dá para eu reexplicar tudo certinho, os mínimos detalhes, porque. Porque senão, toda vez que alguém entrar depois, eu vou ter que voltar o assunto todo. Mas até aí, tranquilo, né? Esse é o resumozinho que eu falei até agora da carioteca. Estou falando das partes do núcleo. Então, falei da carioteca agora, são essas as características dela, certo? Pronto. Antes da gente falar das outras estruturas, vamos dar abrir um parênteses aqui para falar do poro nuclear, certo? O poro nuclear que são esses poros que formam, que fazem parte da carioteca, né? Então, os poros nucleares, eles não só são buracos, né? Ou seja, não só são abertura, né? Eles são estruturas que são bastante complexas, né? Então, ela é uma estrutura proteica, né, formada por proteínas, que é bastante complexo naquilo, por isso que é muita gente chama de complexo do poro, né? Por que complexo do poro? Porque é algo, não é porque é algo complexo, é porque é algo que é formado por várias estruturas, né? O poro nuclear, né, ele funciona como se fosse uma válvula, né? Então ele abre para dar passagem aos materiais e depois ele fecha, ou seja, ele funciona como uma porta. O poro ele não fica Os poros eles não ficam abertos
a vida toda, né, na carioteca. Eles são estruturas que abrem e fecham. Então, eles abrem para as estruturas passarem, quando essas substâncias passarem. E à medida que essas substâncias passam, eles se fecham, né? Então, esse complexo do poro, como vocês podem observar aqui na imagem, ele é formado por uma série de estruturas e tipos diferentes. Ou seja, para cada desenho desses, são estruturas e tipos de proteínas diferentes. E essas estruturas aí, elas selecionam de forma ativa o que entra e o que sai do núcleo, né? Então, essas estruturas que a gente pode ver aqui, sabe? Elas vão perceber que substância se trata e vão permitir ou não que aquela substância entre ou saia do núcleo, né? Então, essas proteínas que atuam no núcleo, algumas proteínas que atuam no núcleo, como enzimas, né? Então, são responsáveis, algumas enzimas que são responsáveis pela produção de DNA e RNA, elas têm uma sequenciazinha pequenininha de aminoácidos que a gente chama de aminoácidos de reconhecimento, ou aminoácidos de reconhecimento nuclear, que elas se liquificam, né? É como se elas tivessem um cartão de passagem, né? Lá, sei lá, que era no busão, passar lá o cartãozinho de passe, né? Então, essas estruturas, essas enzimas, quando querem entrar no núcleo, elas vão e são identificadas por esse conjunto de aminoácidos e vêm presas a ela. Então, elas passam, o complexo do poro reconhece que estrutura é aquela, ela abre passagem, aquela estrutura passa e entra, e depois que aquela substância passa, o poro se fecha. Ou seja, ele é um processo que é muito mais complexo do que simplesmente poros abertos que as substâncias vão entrando e saindo. A carioteca e esse complexo de poro, eles têm estruturas de identificação. Ou seja, se aquela substância ela não foi identificada pelo complexo do poro, ele não vai abrir passagem para ela conseguir entrar ou sair do núcleo. Então, essas substâncias elas vão ter esse reconhecimento bioquímico para possibilitar a passagem dessa estrutura, né? Então, esse complexo de poro, ele é muito, como a gente posso dizer, ele é um processo, ele é uma estrutura muito mais ativa do que passiva, ou seja, ele não é simplesmente uma passagem, ele é uma porta controlada, ou seja, uma porta que tem porteiro, né? Então, essas proteínas aí de reconhecimento, identificação que tem no complexo, elas identificam todas as substâncias que tentam atravessar elas. E só passam as substâncias que são identificadas por ela. Só passam as substâncias que são reconhecidas por ela. Então, à medida que essas substâncias são reconhecidas, ele permite que essa substância passe ou não, certo? Beleza, até aí, facinho. Certo. E esse processo de reconhecimento é de fora para dentro, de dentro para fora. Beleza, né? Tanto para sair do núcleo e para o citoplasma, como para sair do citoplasma e entrar no núcleo. Ou seja, esse processo de reconhecimento é nos dois sentidos, certo? É tanto para sair do núcleo quanto para entrar no núcleo. Então, elas vão estar fazendo esse processo de identificação das substâncias que entram e das substâncias que saem do núcleo celular, certo? Vamos voltar aqui para falar mais de algumas. Eita, sumiu não aí, né? Deu uma bugada aqui. Tá aparecendo, tá? Deu uma bugada aqui para mim. Bora lá. Então vamos falar mais de algumas estruturas do núcleo. Outra estruturazinha que a gente tem aqui. Ixi, o negócio que tá todo bugado pra mim. Outra estrutura que a gente tem aqui no núcleo, que é bastante importante também, é a cromatina, né? A cromatina é esses fios aqui que parece cabelo, né? Esses fios de cabelo. Não, não, fios de cabelo. Esses fiozinhos que parecem cabelo, né, eles são o que a gente chama da cromatina. A cromatina, ela é um termo que é usado hoje em dia, né, para identificar esses conjuntos de filamentos, né? Então, todos esses
Não é que a cromatina é cada fiozinho desses aí, né? Todos esses fiozinhos aí, o conjunto desses fiozinhos aí, a gente chama de cromatina, certo? Então a cromatina vai ser o conjunto desses filamentos aí. Cada filamentozinho desse, a gente chama de cromossomo. Então cada filamento desse é um cromossomo. O conjunto desses filamentos a gente chama de cromatina, certo? Então todos os cromossomos vão ser chamados de cromatina, né? Esses fiozinhos aí são a cromatina. A gente geralmente usa o termo cromatina para se referir a esse conjunto de cromossomos quando a célula não está em processo de divisão celular. Porque quando você olha esses fiozinhos aí todos distribuídos dos cromossomos, você não consegue identificar onde começa um e onde termina o outro. É como se fosse um emaranhado de cabelo, né? Ou seja, eu não consigo olhar aqui e identificar os cromossomos individualizados, ou seja, eu não sei se é um, se é o começo de um, se é o final do outro, eu não consigo diferenciar eles, né? Então eu chamo de cromatina esse conjunto aí, porque não é possível eu observando eles, eu conseguir individualizar esses cromossomos e saber quem são cada um deles. Então, nesse momento em que a célula não está em divisão celular, eu não consigo identificar esses, individualizar esses filamentos, então eu chamo o conjunto deles de cromatina. Certo? Quando a célula inicia o processo de divisão celular, esses filamentos aí, eles começam. É isso, é. A gente falou isso no nono ano. Só que eu falei bem rapidinho, né? Depois eu falava dos cromossomos, tá? Eu não detalhei tanto. Quando a célula começa a se dividir, que esses filamentos eles começam a se condensar, eles começam a se enrolar, a se espiralizar, aí você começa, eles se individualizam e você consegue observar os cromossomos certinho. Aí eu vou chamar eles de cromossomo, né? Então, cada cromossomo desse aí, cada filamento desse aí, é nada mais é do que um longo, né, fio. Como vocês podem ver, esse fiozinho, cada fiozinho desse cabelo aí é uma grande molécula de DNA, né, do ácido desoxirribonucleico, que a gente estudou lá em bioquímica, quando tá falando dos ácidos nucleicos. Tá? Cada fiozinho desse aí é uma molécula de DNA, certo? Então, a cromatina nada mais é do que os cromossomos, nada mais é do que nosso DNA, certo? Então, a gente vai chamar de cromatina esse conjunto de filamentos de cromossomos que ficam nessa forma quando a célula não está se dividindo. Geralmente, quando se fala de cromossomo, se vocês pesquisarem no Google, cromossomo, vai aparecer logo aquele xizinho. Aí, quando você olha para essa foto, essa imagem que eu estou mostrando para vocês, vocês não estão vendo xizinho nenhum. É porque o cromossomo ele só se individualiza durante o processo de divisão celular. Então, quando ele não tá em divisão celular, ele fica nesse formato aí, que é esse formato de cromatina, né? Esse bolo de cabelo aí. Cromatina, ela vem de cor. Esse cromos significa cor, né? Acho que é do grego, cor, croma, que vem do grego, né? Não, não é cromo. É cromatos. Então, cromatina, assim, vem de cor. E por que eles chamaram esse negócio de cor? Porque quando eles estudavam a célula, eles jogavam alguns corantes na célula para ver, para tentar colorir algumas estruturas e identificar eras, né? Então, lá atrás. Então, o que percebeu? Quando eles jogavam alguns tipos de corantes específicos, que a gente chamava de corantes, esses corantes que tem de tecido, corante, às vezes até esses corantes que botam em comida, quando eles começaram a botar corantes no estudo das células, eles percebiam que algumas estruturas no núcleo ficavam muito coradas, ou seja, absorviam muito corante e ficavam bem destacadas do que as outras estruturas. Depois de um tempo, você percebeu que essa estrutura que ficava muito corada nada mais era do que eram os cromossomos, era o DNA, era a cromatina. Eles começaram a chamar de cromatina justamente porque essa estrutura elas absorviam muito do corante e ficavam muito destacadas quando eles ficavam observando lá no microscópio. Então, no estudo das células, a gente sempre usa muitos corantes para conseguir colorir algumas partes específicas da célula, para conseguir estudar ela de forma mais eficaz, né? Então, a cromatina surgiu esse termo a partir daí, né? Quando eles conseguiam deixar bem coloridinho o DNA. E aí, antes de chamar de DNA, eles chamaram de cromatina, né? Até aí, ok.
quando eles estudavam, quando eles coloriam, né, faziam esse processo de colocar corante no. Beleza. Eles faziam esse estudo de ficar colocando corante no, nas células e eles ficavam lá e coloriam a cromatina. Eles viam que algumas partes ficavam mais, pegavam mais corante e outras partes da cromatina pegavam menos corante. Então, tinha umas partes que ficavam com mais destaque, como pegar uma, se fosse um rosa, né? Algumas partes ficavam com um rosa bem destacado e outras partes ficavam com um rosa mais clarinho, né? Então, a parte que ficava, pegava assim, mais esse, ficava mais forte a coloração, que era uma parte mais condensada, eles chamavam, começaram a chamar essas partes de heterocromatina, seria essa parte diferente, né? E o restante do material que ficava menos corado, porque essa parte ficava mais corada? Porque tinha mais filamento enrolado, agregado, né? Então essa parte que pegava mais escuro chamavam de heterocromatina, que era hetero diferente, né? Seria essa cromatina diferente. E o filamento que ficava menos corado, que era o que estava menos condensado, que estava mais livre dentro do núcleo, eles chamavam de eucromatina. Esse eu vem de verdadeiro. Então seria eucromatina, cromatina verdadeira. E heterocromatina, cromatina diferente. Então eles perceberam que existia essa diferença. Pontos em que a cromatina era mais condensada e pegava mais corante, eles chamavam de heterocromatina, cromatina diferente. E esses locais onde ficava esse rosinha mais claro, ficava menos corado, eles chamavam da cromatina verdadeira, né? A eucromatina. Hoje em dia já se sabe que na eucromatina estão presentes os genes ativos daquela célula. Nesses pontos menos condensados aqui estão genes que estão em atividade. E a heterocromatina são os pontos em que estão genes desativados, certo? Então, na eucromatina, genes ativados, heterocromatina, genes desativados. Por que isso, professor? Porque tem lugares que têm genes ativados e genes desativados. Todas as células do nosso corpo têm o mesmo DNA, têm a mesma cromatina, têm o mesmo material genético. Qualquer célula. Você pega uma célula da pele, em uma célula do seu ósseo, uma célula do seu osso, é o mesmo DNA. O que é que diferencia e o que leva à diferença dessas células? É justamente os pontos do núcleo que tem genes ativos e genes inativos. Ou seja, pode ser que em algumas partes do DNA, nas células da pele, os genes estejam desativados, que nas células dos ossos estão ativados. O que é que vai diferenciar isso? Vai ser de acordo com. Isso aí vai ser de acordo com a função da célula, ou seja, a função que ela está desempenhando. Certo? Tranquilo isso, gente? Então, eucromatina, genes ativos, heterocromatina, genes inativos. Certo? Em uma célula, pode ter uma parte do DNA pode ser eucromatina, em outra célula, aquela eucromatina pode estar tá na heterocromatina dela. Ou seja, isso vai depender da função da célula. Então, tem células, tem células que têm partes ativadas de genes e outras, aquela parte que estava ativada em uma está desativada em outra. Vai depender da função de cada uma das células. Beleza? Deu para entender essa parte de cromatina? Passo. Me dê aí 5 segundos. Certo, me dê 5 segundos que tem alguém batendo aqui na porta de casa. Rapidinho, deixa eu atender aqui a porta. Volto já.
Boleto. Pronto, vamos lá. Vamos. Só faltam duas coisinhas, certo? Então, cromatina, ok. Então, vamos falar agora dos nucléons, que é esse bolão aqui no meio. Falei nucléons porque tem células que tem mais de uma. O nucléolo, ou os nucléolos, dependendo da célula, elas são essas massas, né? Mesmo, densas, né? Geralmente esses nucléolos eles são arredondados, como está na imagem, que estão todos os nucléolos são estruturas que estão presentes dentro do núcleo. Tá? Esse núcleo, essa estrutura aí, essa massa aí, elas não têm nenhuma membrana que envolve elas. Essa estrutura aí do núcleo nada mais é do que um aglomerado, uma aglomeração, um bolo de ribossomos em processo de amadurecimento. Certo? Então, os ribossomos, que são aquelas organelas que a gente estudou, que vão estar lá no citoplasma ou aderidos à membrana do retículo endoplasmático rugoso ou granular, são aquelas organelas que vão ter a função de produzir proteínas, elas se formam, né, essas organelas, no interior do núcleo. Então, o núcleo é esse ponto aí que você vai ter essa aglomeração de ribossomos que estão em processo de amadurecimento, ou seja, em processo de formação, que depois que eles vão se formando, eles vão migrando para o citoplasma, né? E lá eles vão atuar na síntese de proteína, né? A principal substância que constitui os ribossomos, né, é o que a gente chama do RNA ribossômico, né? Então, o RNA ribossômico, que é produzido pelo DNA, né? Todas as moléculas de RNA são produzidas a partir do próprio DNA, mas o RNA ribossômico ele é formado por uma parte específica da cromatina, que a gente chama de, que são os cromossomos organizadores do núcleo, né? Então, os cromossomos organizadores do núcleo são as partes específicas da cromatina que vão ser responsáveis pela produção pela produção do RNA ribossômico, que vai formar os ribossomos. Certo? Então, esses cromossomos organizadores do núcleo, eles estão conectados aos núcleos, ou seja, estão associados a esse emaranhado, aí, essa bola aí de núcleo, né? Forma o núcleo. Então, por isso que parece que o núcleo, parece que a cromatina ele está saindo do núcleo, né? Certo? Mas na verdade não. O núcleo aqui, esse RNA ribossômico, né, formando esses ribossomos ainda em amadurecimento. E alguns pontos que a gente tem os filamentos entrando em contato com eles são justamente essas partes dos cromossomos, são essas estruturas, né, que são esses cromossomos organizadores do núcleo, né? Só essas partes que têm contato com eles que vão estar aí sintetizando esses ribossomos, esse RNA ribossômico, esses ribossomos em processo de amadurecimento, né? Geralmente tem um nucléolo, né? Mas tem células que apresentam dois nucléolos no núcleo. Então, você pode ter um ou dois nucléolos em uma célula, certo? Então, os nucléolos vão ser essa região e essa estrutura aí responsável pela produção dos ribossomos a partir do RNA ribossômico que é produzido na cromatina, nesses pontos específicos que são os cromossomos organizadores do núcleo. Fácil, né? Bom, então esses núcleos eles são uma estrutura que, esse aglomerado, né, de ribossomos em amadurecimento, é uma estrutura que é relativamente dinâmica, né? Ou seja, está sempre em atividade. Então, esses cromossomos organizadores do núcleo, eles vão estar sempre produzindo RNA ribossômico. Ou seja, ele continuamente não para, ele fica sempre produzindo esse RNA ribossômico, que vão se acumulando, esses RNA ribossômicos vão se acumulando ao redor, né? E ao redor do núcleo, né? E eles vão se associando a algumas proteínas específicas para formar, assim, os ribossomos. Então, à medida que esses ribossomos eles amadurecem no núcleo, eles saem do núcleo através dos poros, eles só passam através dos poros da carioteca e vão para o citoplasma. Desempenhar suas funções na síntese de proteína, né?
Então, o nuclear nada mais é do que isso, do que uma estrutura dinâmica de produção e amadurecimento e formação de ribossomo. Então, você vai ter lá os cromossomos organizadores do núcleo sempre produzindo RNA ribossômico, que esse RNA ele vai se organizando ao redor do núcleo, ele vai se associando, esse RNA ele vai se associando a proteínas específicas, forma os ribossomos. À medida que eles amadurecem, eles vão, atravessam os poros e vão para o citoplasma produzir proteínas. Então, essa é a atividade que ele vai desempenhando ao longo da atividade, enquanto a célula estiver em funcionalidade. Certo? Então, falamos aqui da carioteca, que é o envelope nuclear. Falei um pouquinho dos poros, que fazem parte da carioteca. Falamos da cromatina, né, que os filamentos de cromossomo, DNA. Falamos do nucléolo. E a última coisinha que está aqui, que é esse roxinho clarinho aqui, é o nucleoplasma, ou que a gente chama da cariolinfa. O nucleoplasma, ou a cariolinfa, ela é uma solução aquosa, né, meio gelatinosa, né, que vai envolver, né, a cromatina e o nucléolo, vai preencher o interior da célula. E ela vai ser formada por água, proteínas, ATP, nucleotídeos, que são os pedacinhos que formam o DNA, enzimas. Então, da mesma forma que o citoplasma ele preenche e dá volume à célula, a cariolinfa, né, ou o nucleoplasma, ela vai fazer a mesma coisa. Ela vai preencher e o interior do núcleo, ela vai preencher os espaços vazios. Vai dar o volume ao núcleo, certo? E nela vão estar inseridas, nela, além do líquido, né, que preenche, vai ter ATP, né, ou seja, moléculas de ATP, que são as moléculas energéticas para qualquer atividade que leve o núcleo a gastar energia. Vai ter enzimas para catalisar reações químicas que acontecem no núcleo. Vai ter nucleotídeos, que são aqueles. Lembra lá que o DNA e o RNA, né, os ácidos nucleicos, eles são polímeros de nucleotídeos, né? Aquela estruturazinha que tem o grupamento fosfato, a pentose, né, que era a desoxirribose ou a ribose, e a base nitrogenada, a adenina, a citosina, a timina, uracila e por aí vai. Né? Então, nesse nucleoplasma, ou a cariolinfa, né? Linfa significa líquido, né? Cario de carioteca. Então, a cariolinfa seria o líquido do núcleo. Então, nela vai ter esses nucleotídeos para quando o DNA for formar novas moléculas de DNA, na formação de moléculas de RNA, ribossomo, transportador, mensageiro, e todos os tipos de RNA possíveis. Né? Então, vai utilizar esses nucleótidos que vão estar aí inseridos e mergulhados no nucleoplasma ou na cariolinfa. Então, e esse processo aí ele vai continuamente se renovando na formação de novas moléculas, vai utilizando esses nucleótidos que estão aí distribuídos pela cariolinfa. Né? Então, a cariolinfa, ela seria. Ficou preto. A cariolinfa seria muito similar ao citoplasma. Ela não tem tanta. Voltou agora, né? Ela não teria tanta diferença, né? É a mesma coisa, né? Basicamente. Né? Vai preencher a célula, ou núcleo, no caso. Ela seria uma estrutura muito similar ao citoplasma, não tem nenhum detalhe a mais se não saber, não. Tranquilo, deu para entender as partezinhas do núcleo, deu para entender a carioteca, cromatina, núcleo, a nucleoplasma, o poro, né, como o poro é uma estrutura mais dinâmica do que uma simples passagem. Bem fácil, né? Esse assunto não é difícil, não. Alguém tem alguma dúvida que quer tirar agora do assunto ou dos assuntos passados ou qualquer coisa do tipo? Pode falar. Não? Tranquilíssimo, né? Pronto. Aí. Então é isso. Já que você não tem nenhuma dúvida. Pronto. Aí, próxima semana, a gente faz as revisões para a prova, né? Aí, na terça, eu trago algumas questões
na parte de introdução, citologia, teoria celular, né? Descoberta das células. E na sexta a gente faz e membrana plasmática. E na sexta a gente, eu trago uma revisão mais de. Se daí a gente faz tudo na terça, vocês copiam e aí respondem. Na sexta a gente tira as dúvidas. Mas aí vou trazer as questões. Próxima semana a gente faz só revisão, só atividade de revisão para estudar para a prova. Certo? Aí a gente para o assunto, faz as revisões, depois da prova a gente volta para terminar no núcleo. Pronto. Então, se não tem nenhuma dúvida, podem levantar, dar uma caminhadinha em casa, beber uma água, comer uma fruta, tomar um suco, ir no banheiro, certo? Gaste esses minutinhos aí para esticar as pernas antes da próxima aula. Tá bom, gente? Mas eu tô aqui, viu? Qualquer coisa, eu ainda tô aqui. E nada, Yasmin. Eu tô aqui. Então, vai lá dar uma bebida de uma água no banheiro para se preparar para a próxima aula, que eu acho que é não sei quem. É Manuela. É Manuela. E mas eu tô aqui, viu? Se você quer perguntar alguma coisa, pode perguntar. Pronto, melhor ainda, Luciano. Então. Tá, qualquer coisa, mas estou aqui. Eu também vou beber uma água.
Tchau, gente. Até terça.